Boa noite, minha querida cidade de Alto Santo. Bom dia, Ceará. Bom dia, Brasil. Está no ar o meu, o seu, o nosso programa Alto Santo é Notícia. Conheça-me quem vos fala, professor Joel, Platini e Capitão. Aqui pela TV Macário, né? Onde vai ao ar todos os dias de 6h30 às 8h. Com esse programa aqui, programa informativo, programa de entrevista, musical, é um programa diferenciado para você ficar aí a boca da noite com o matuto, bem informado com o que acontece no mundo, tá certo? A gente está muito grato, daqui a pouquinho já está aqui o nosso amigo vereador Levi, vai já falar com nós, né? Primeiro mandato dele, vamos lá conversar com ele aqui, bem descontraído, não é entrevista, é um bate-papo, tá certo? Então a todos vocês aí, o nosso abraço, o nosso boa noite. Leus Bezerra, boa noite. França Muniz, boa noite, amiga. Rita Napoleão, boa noite. Lúcia Marcena, boa noite, amigo, boa noite. A entrevista, França, é com o nosso vereador Levi, viu? Silda Macari, boa noite. Consuelo Nogueira, boa noite. E a todo o povo bom. Então, para brilhantar, vamos trazer esse louvor para deixar você de coração aberto para o amor. Vai lá, Platini.
Valeu! Tá aí um louvor bonito demais, né? Rapaz, deixar todo mundo de coração aberto para o amor. Vamos já conversar com o vereador Levi. Aguarde só um pouquinho que o capitão vai trazer uma música aí muito bonita, né, capitão? Para mostrar como é que tá o coração do povo hoje, viu, capitão? Pode mexer aí. Mexe aí, capitão. Mexe, menino. Com a música daquela bem fantástica. Vamos mostrar pro nosso vereador aqui, viu? Valeu! Dreaming very much of our tomorrow, and I am thinking very much of our today, and I don't have no time to think of sorrow, for I love you as I've always. Everybody wants to know our story, and I know that I don't see how they'll care, and I know people wanna feel the sorry, so I play. Of who's best in the play. And I love him more and more, like I've always done before. And I know that life has been so good to me. Então, você hoje trouxe uma música que fez eu lembrar quando eu era jovem. Quando eu ruía, que tem um tempo que eu ruía muito que eu chorava, não sabe? Essa música aí foi quem fez eu chorar por uma pessoa que eu não vou dizer. Ela já casou, mas já é separada. Ô, mulher bonita. Todo dia eu vou olhar pra ela, lá no canto, todo dia. Boa noite aí, minha amiga. Simônica de Orge, gente boa lá no Juremal, boa noite. Maria Neidinha, boa noite. Leida da Marçana, boa noite. Antônia Maia Campelo, boa noite. A todos vocês, o nosso abraço, né? Tá certo? Meu amigo Nailton Lima, boa noite, amigo. Que Deus nos proteja sempre. Vou já conversar com o nosso vereador Levi, hein? Hein? Ah, Nailton, Platini foi o Castanhão, Platini, encontrou uma fã sua lá no Castanhão, viu?
E diz nascer um verdadeiro amor por você, amor profundo. Olha, né? Já pensou? Eu não sabia que você era danado assim, não, hein, menino? Platini, você vai trazer agora uma reflexão, tá certo? Pra nós a gente ter aqui a cadeia do nosso vereador, tá bom? Solta aí. Então aí vai a minha pergunta. Por que que quando a gente tira o leite da vaca cedo, você ferve ele, depois você deixa ele o dia inteiro, se você deixar fora da geladeira, chega de tarde e ele já perdeu, ele já estragou. Por que que esse raio desse leite que fica dentro dessa caixinha dura um ano e meio numa prateleira de um supermercado? Qual é essa mágica que coloca lá dentro? Me explica, eu gostaria de saber. Me fala, o que que é que coloca no leite para ele ficar um ano e meio, sendo que era para ele estragar num dia, se ficasse fora da geladeira? Me ensina o que que é que tem dentro desse raio, dessa caixinha, que eu quero passar no meu corpo para ver se eu vivo mais ou menos um milhão de anos. É. Me explica como um frango de granja pode ser abatido em 28 dias. Sendo que um frango caipira, ele demora quase um ano para chegar no ponto de matá-lo e levá-lo para a panela. Mas se eu matar lá no meu sítio um frango caipira, eu não posso vender aqui na cidade, porque não tem o raio do selo de qualidade. Os grandes frigoríficos têm. Aí a conversa é diferente, né? Aí muda tudo, né? Tempo para trás, como que um boi, gente, como que um boi de um ano tá sendo, às vezes, nego coloca no frigorífico. Por quê? Porque tem esses grandes criatórios, fica na ração o dia inteiro. Tem boi que vive aí quase um ano, vira carne, vai pra panela das pessoas, mas nunca teve a oportunidade sequer de comer um fio de branquear, porque é criado na ração. Tem frango de granja aí com 10 dias, ele é mais forte do que o Hulk. O que que é isso, meu país? Antigamente falava, gordura faz mal, não sei o que, o colesterol. Nós enfiava a mão numa lata de banha, comia carne, comia gordura e não tinha colesterol, não era doente. O povo hoje, cada dia que passa, tá mais doente. Tá mais nas filas dos hospitais. Já pararam para ver como anda a alimentação do país? Os agrotóxicos. Tem abacaxi aí, ó. Eu tenho sítio na região de Minas, onde produz abacaxi demais da conta. E sei que tem abacaxi que é induzido. Às vezes a fruta tá pequenininha, chama induzir. Eu vou falar para vocês como é que fala. Só que eu nunca tive ter coragem de fazer. Porque você passa um produto nele hoje, ele estando com 5, 6 centímetros, daí 20 dias, ele tá com 1,5 kg. Bonito. Madurinho. E fica quase 2 meses para apodrecer, não apodrece. Que porção mágica é essa, gente? Fala comigo. Às vezes você chega num lugar, às vezes a fruta mais bonita que você vê não é a melhor não. É a que teve mais agrotóxico. Pense nisso. Não estou falando que nós temos que parar, desanimar, ninguém vai comer mais nada. Não. Mas precisamos olhar com mais carinho para os nossos alimentos. Já dizia um grande amigo meu, Dário Neto. No Brasil tudo pode, desde que alguém ganhe um pouquinho. Fica registrado aqui o meu apelo. A vocês, o meu abraço. Abraço do Dário Neto. Fique com Deus. E até a próxima, se Deus quiser, e eu tenho certeza. Valeu! Que reflexão bonita. Você assistiu aí, Platini? Ele quis saber o segredo. Disse que o leite da vaca, tira de manhãzinho, bota ali. Se passar o dia, tá podre. E por que aqui na caixa não fica podre? É bem interessante isso aí, não? É... Boa noite, meu amigo Maruíso, lá no Caixanhão, né? Assistindo a gente aí, Nailton Lima.
Está aqui meu vereador amigo, conheço desde criança, sempre fomos amigos, pessoa que eu quero muito bem a ele, ao irmão dele, à mãe dele e ao pai dele, Levi. Mas antes de você dar seu boa noite, deixa eu contar uma história sua, que é engraçada, para deixar você bem descontraído. Ele, quando era criança, pequenininho, ele era muito, muito assim, calado, ele era meio danado. Estudava com a professora Gisela, tá certo? E lá a Gisela falando aquele provérbio, né? Vamos ver, um exemplo. Casa de ferro, espeto de pau. Não é verdade? É um provérbio. Aí leva e diz, ah, lá em casa é assim, tia. Papai é guarda açucã e é cheio de barata. Realmente, né? Aí, Boa noite, Levi. Prazer você aqui, meu amigo. Boa noite, meu amigo Joel. O áudio tá pegando bem, hein? Tá bem. Pronto, boa noite a todos que fazem parte dessa equipe maravilhosa. Boa noite a todos que estão assistindo aqui a Rádio FM Macaro, a TV Macaro, na verdade. Boa noite a meus familiares, meus amigos. Enfim, toda a população que está aqui tirando um pedacinho da sua noite para acompanhar essa entrevista, na verdade, esse bate-papo, né, meu amigo Joel? Levi, meu amigo, como é que você se sente sentar na cadeira daquele vereador João Damascena, ontem ele foi vereador durante 44 anos? Como é que você se sente? Meu amigo Joel, primeiramente, eu tenho certeza que ele está aqui assistindo, né? Ele está lá com o celular, uma hora dessa botaram o celular para ele assistir essa entrevista. Boa noite, meu velho, João Damasceno. Eu tenho certeza que toda vida que a gente toca no seu nome, você fica com o peito inchado de tanta felicidade. E realmente, meu amigo Joel, não foi uma missão fácil, porque sentar naquela cadeira, o peso não está em cima dela não, que eu sou bem maguinho. O peso está aqui nas minhas costas, porque são 44 anos de história, mas aí eu sempre fui um apaixonado por política. Desde pequeno eu disse que queria ser vereador, que queria ser prefeito, enfim, é uma coisa assim, uma paixão política desde pequeno, e aí a família vendo isso, vendo o entusiasmo, até os próprios amigos perguntando por que é que não coloca, né? E assim foi surgindo naturalmente, não foi algo já pré-editado assim, foi algo aos poucos que foi acontecendo, e estou muito feliz, estou gostando de atuar como vereador, de estar lá naquela cadeira, representando não só a família Damasceno, família Bessa, mas o povo. Muito bem. Eu sei que quando você abriu as urnas, você é eleito. Mas automaticamente você não pôde comemorar como queria, porque você, pela lógica que eu conheço você, você queria muito mais antes que seu irmão fosse eleito que você. Como você sentiu você eleito e seu irmão não fosse eleito? Rapaz, realmente é uma situação bastante complicada, Joel, porque quem conhece a união minha, né, do meu irmão, é uma coisa assim, fora de sério. Eu e ele somos uma pessoa só. Né? Inclusive também quero mandar um boa noite para ele que está assistindo, ele, minha cunhada Roberta, minha sobrinha Cecília, que uma hora dessa deve estar tomando um celular para assistir, que ela não pode ver um celular, é uma paixão que eu tenho fora de sério pela Cecilinha. E realmente, Joel, são essas coisas da vida, sabe? Infelizmente a gente não consegue ter tudo que almeja, né? Às vezes não na hora, quem sabe no futuro longo, não um futuro mais próximo, né? Tá certo. Vamos ver aqui quem já tá assistindo a gente, né? Iana Danta. Eita, que coisa mais linda ver meu grande vereador Levi. Conhece? Ah, Iana é minha colega de faculdade, uma grande amiga mesmo, sempre me incentivando. E é muito bom a gente ter amigos que confiam na gente e acreditam no nosso trabalho. Antônia Rita Freire, tá só batendo palma para você, conhece? Antônia, muito obrigado, minha amiga, pelo apoio. Mas aqui tem um comentário de Iana Danta. Ela diz o seguinte: grande parlamentar, grande exemplo de político. Se tivéssemos pelo menos 10 políticos como Levi Damasceno, Bessa, teríamos um país mais justo. País mais justo. Um lugar melhor,
muito orgulho desse rapaz, que traz com ele um legado de 44 anos, porém, com a cabeça e o coração de político inovadora. Seu sucesso está só começando. Estarei sempre te aplaudindo de pé, porque você representa o povo. Ô, rapaz, é tão bom, né, ouvir essas coisas, Joel. Eu acho que são esses tipos de palavras que servem como combustível para a gente continuar batalhando pelo melhor e buscando tudo de bom para a nossa população. Muito bem. Outra pessoa aqui, a que você conhece também. É de Leandro da Macena. Boa noite, meu filho querido. Ah, se você tocar muito no nome dela aqui, eu me emociono, viu? É de Leandro da Macena, manhinha. Joécio de Orne. Boa noite, Joel, meu grande amigo, vereador Levin. Sabe quem é Joécio? Mia. Ah, o Mia é sem condições, é uma pessoa fenomenal. É de Leandro da Macena, diz o seguinte. É de Leandro da Macena. Meu neto querido, meus parabéns, você merece todo o meu respeito e tenho certeza de um grande trabalho. É de Leandro da Macena. Pronto, ela falou meu neto, então foi, acho que foi minha avó. Por sua avó. É, ou minha avó ou meu avô que está assistindo. Sua tia Lúcia também está aqui, diz que lhe admira muito. Obrigado. Certo? Nailton Lima, a simplicidade e a humildade de Levi nos conquista. Me orgulho de nossa amizade e dele comigo e meu filho, chamado lá no Mato Grosso. Muito obrigado, Nailton. Assim, a gente tenta ser o mais natural possível, que meu avô sempre me ensinou que a falta de humildade, a prepotência, ela não leva a gente a lugar nenhum, né? A gente tem que ser sempre o mais simples possível. Nunca precisa a gente parecer ser o que não é, né? É. Aí, e a gente sendo o que é, a vida mostra realmente o que a gente merece. Muito bem. Como é a união do vereador Levi com os outros 10 parlamentares da Câmara? Ah, eu me dou bem demais com meus colegas vereadores. Inclusive, eu queria até parabenizar, né, meus colegas vereadores, porque tem-se aquela história, né? Muita gente acha que vereador não trabalha, né? E eu poderia estar aqui me promovendo, me creditando, mas não. Na verdade, todos os vereadores da Câmara Municipal de Alto Santo trabalha e trabalha muito. A gente vê ali o Rogério trabalhando, o Rênio trabalhando, Juscelino, Genileuda, não preciso nem falar, né? O seu trabalho ali constante no dia a dia. O André, o Plácido, o Luan, todos que trabalham ali naquela Câmara realmente dão seu sangue para poder fazer o melhor pro nosso Alto Santo. Muito bem. Auricélio Rodrigues, sabe quem é? Sim, Celinho. Celinho, né? Boa noite, professor Joel, todos que fazem o sistema da TV. Cara, boa noite para esse grande vereador, Levi da Marcelo, filho de peixe, peixinho é. É uma moral e um grande cidadão, que está dizendo aqui, Celinho, viu? Obrigado, viu, meu amigo Celinho? Deus abençoe Cristiane você. Cristiane Freire, sabe quem é? Sim, Cris. Está mandando uma rosa para você. Ô, rapaz, depois eu vou juntar aqui um bocado, dar um buquê para ela. Tá certo. Um buquê de rosa, minha amiga. Astrogil César, sabe quem é Astrogil? Sim, Astrogil. Mandando um boa noite para você. Quem é que não conhece essa grande figura do nosso Alto Santo, Astrogil? É. Célio Carneiro, boa noite. Sabe quem é Célio Carneiro? Sim. Ah, né? Marcos Paulo, sabe quem é Marcos Paulo? Sei, é o radialista hoje, né? Sim, é. Gente muito boa. Muito boa. Foi para São Paulo. É um vencedor na vida. É um vencedor. É um vencedor na vida. Você, meu amigo Marcos Paulo, ele disse para você o seguinte: boa noite, meu vereador. O senhor é do partido do PP e o seu partido é da base aliada do presidente da República. E existe possibilidade de que o Bolsonaro vai disputar a eleição pelo PP. O senhor, terminar aqui a pergunta, o senhor vai ficar no PP nas próximas eleições, se o Bolsonaro for para o PP? E o que o senhor está achando da gestão do prefeito Joeny na oposição? Pronto, meu amigo. Agora, ele quer saber se pronto. Bolsonaro for PP, se você acompanha Bolsonaro ou não. Hipótese alguma, né? Primeiro eu quero deixar essa resposta bem firme, frisando aqui, olhando para a câmera, hipótese alguma, né? Respeito, né? Cada pessoa tem o direito de votar, cada pessoa tem o seu candidato a presidente, cada pessoa acredita no seu ideal. Porém, da mesma forma, eu também, né, acredito no que eu acho melhor para o nosso país,
E apesar dele ter feito algumas ações, algumas boas, mas eu acredito que o acúmulo de ações que venham a desgastar o progresso do nosso país tenha sido muito, muito, muito maior do que qualquer ação dele. Inclusive, isso foi provado agora nessa pandemia. Mas, como eu disse, né, cada pessoa tem o direito de votar no que acha melhor, até porque a gente vive numa democracia, né, meu amigo Joel? E sobre o partido, ainda está na fase de rumores, né, sobre qual partido ele vai ser candidato. Existe essa possibilidade pelo PP, mas da minha vontade era que não fosse, né? Mas a gente não sabe como é que é o dia de amanhã. Sobre a segunda parte da pergunta, que foi? Certo, a administração do Joeni. Pronto. Joel, eu acredito, eu tenho uma convicção que todo prefeito de Alto Santo, todos que passaram aqui na história, ele tem suas qualidades, tem seus defeitos, e o que resta agora é a gente aguardar, né? Está no começo de uma gestão, a gente tem que saber trabalhar com cautela, por que não com união, né? A gente sabe que mesmo quando o vereador é de oposição, o que ele fala, né, e o que o prefeito escuta dele, tenta executar, só tem a crescer na cidade. Eu acho que ainda está muito cedo para fazer qualquer tipo de avaliação, mas eu tenho certeza que realmente ele quer fazer o melhor pelo nosso Alto Santo, assim como todos que passaram realmente entraram com vontade de fazer o melhor pelo nosso Alto Santo, e todos deixaram sua contribuição. Muito bem. Valeu, Marcos Paulo. Falando em Marcos Paulo, a gente quer convidar você, Marcos Paulo, a vir participar do nosso programa qualquer dia, uma entrevista com você. Procure Platini para ele marcar, porque eu adoro pessoas que sobem na vida com trabalho, e ele está subindo com trabalho. É, com certeza. É verdade? Sim. Leda Damascena. Levi, amo muito você. Sabe quem é Leda Damascena? É, minha tia Leda. Mora lá em Limoeira. Rapaz, a família é grande, viu, Joel? Olha aí. A família é grande, viu? Vinícius Bessa. Sabe quem é? Eita, né? Paixão, né? Meu irmão. Ele diz o seguinte: boa noite, professor Joel. Obrigado pelas palavras, meu irmão. O início do seu trabalho já demonstra a felicidade que temos ao ver você representando Alto Santo. Orgulho da família. No demais, abraço a todos, Alto Santo e TV Macaro. Aí? É fantástico. Né? É diferente. E mais. Jefferson Fernando. Sabe quem é? Sei, Jefinho. Bota aqui. Boa noite, Levi. Deus te abençoe. Tá certo? Ele bota aqui. Deus te abençoe. Deus te abençoe também, meu amigo. É isso? Sueli Holanda, boa noite. Josa Damascena. Josa. Josa é uma figura aqui, né? Você tem a figurinha dele, Joel? Você tem a figurinha dele? Tem. Quem é que não tem, né? Simone de Olho do Genamar, boa noite. Boa noite, Simone. Hernanes Carneiro. Boa noite, meu amigo Joel. Boa noite, vereador. Certo? Opa, tudo bom, Hernandes? Boa noite. Deixa eu ver mais aqui. Eduarda Moura. Sabe quem é? Sim, minha amiga. Grande Levi. Humildade fora de série. Um ser humano ímpar que todos deveriam conhecer mais de perto. Tá certo? Sol Silva, lá do Rio de Janeiro, para ti. Mandando boa noite, né? Edileudo Damasceno. João Damasceno, recado, viu? Seu avô tem uma grande admiração pelo seu trabalho. Desejo a você que faça uma administração cheia de grandeza. Acredito em você, meu querido. Obrigado, vovô. Palavra do seu avô. É bem emocionante ouvir as palavras dele. Recentemente, agora, a gente viu aí a passagem molhada, né? Que era uma grande luta dele. Era o sonho dele. Era. Ele disse que só descansava da política. Ele falava com essas palavras: eu só descanso da política quando vê essa passagem molhada. Eu lembro como se fosse hoje, Joel, no dia que ele viu o vídeo do Zezinho dizendo que ia mandar, né, essa passagem molhada, ele quase não se acredita de felicidade. E no dia que a passagem molhada ali sangrou, estava passando água ali, ele era numa felicidade tão grande, parecia um menino novo. É muito bom. Eu vi lá em cima da passagem. É muito bom. É, Samário, conhece Samário? Mandou. Sim, um Samário, meu grande amigo. Nossa. Gardel Soares, conhece? Gente boa, Gardel. Vizinho de Didi. Rubenildo Oliveira. Sim, Rubenildo. Boa noite, tá certo? Rubenildo tem um coração de ouro. Nenê Leão.
Sim. Mandando boa noite, tá certo? Tô até surpreso pela quantidade de gente aqui que tá participando. Boa noite a todo mundo. Rogério Oliveira, conhece? Sim, mandando boa noite. Claro. Queudo Damasceno, boa noite, espero uma parceria dele com o nosso prefeito Joanir. Sabe quem é Queudo Damasceno? Sim, é o meu primo. Gente boa, né? Filho de Tia Lúcia. Pronto. Gente muito boa. Meu vereador, eu quero que você mostre aqui para nós, que eu já sei uma base, mas eu quero que mostre para o povo. Quantos requerimentos você já fez nesses 100 dias de mandato? Rapaz, como é que eu não imaginava que você fosse fazer essa pergunta, mas por coincidência, eu disse assim, rapaz, eu vou levar aqui ao vivo, vou levar aqui um documento pro Joel, perguntar a ele se eu posso mostrar um pouco do trabalho que eu fiz nesses 100 primeiros dias. E aqui eu trouxe isso um documento. Isso aqui é exatamente o que a gente quer pro povo ver o que o vereador fez. Pronto, então eu posso aqui mostrar aqui o documento. Pronto. É um prazer. Ó, eu trouxe aqui um documento mostrando um pouco aqui das minhas lutas. Pode ficar à vontade, pode falar bem direitinho. Pronto. Pois é, Joel, aqui não são todos, né? Aqui é uma pequena quantidade, mas representa algumas das lutas, algumas que já tiveram sucesso e outras que eu ainda estou na luta, né? Comecei o ano já abrindo assim um leque de uma luta que era da Casa do Estudante, do transporte escolar, que foi um dos meus primeiros requerimentos aprovado na Câmara por unanimidade. Eu acho que aquele sentimento que você está começando a trabalhar é uma coisa assim muito gostosa, e ver o povo falando, agradecendo, sugerindo. Eu gosto muito, Joel, de ouvir. Eu gosto muito quando a pessoa diz: Levi, por que é que você não leva para a Câmara tal, tal, tal assunto? Inclusive, quero até deixar aqui claro que 80, 90% das coisas que eu levo para a Câmara são as pessoas que me chamam e dizem: olha, Levi, por que você não leva isso? Por que você não cobra isso, entendeu? Aí eu também, logo no começo do ano, eu entrei em contato com o Marquinhos, secretário de obras, tanto com ele pessoalmente quanto na Câmara. Fiz um requerimento sobre a reforma do Mataburro. Mataburro, que dá acesso à Baixa da Almurana, Riacho Seco, Embrulhados, enfim, é uma gama de comunidades. O Marquinho deu a seguinte resposta: olha, Levi, eu vou pedir para os meninos fazerem uma avaliação lá no local e lhe dou um retorno, viu, sobre como é que está a situação, se dá para a gente fazer essa reforma. E aí, pronto, fiquei esperando a resposta. Realmente, quando chegou no dia do prazo, ele falou: olha, Levi, vai ser reformado lá, vou atender seu pedido. Fiquei muito feliz, porque sempre o pessoal dizia que tem esse costume já de 10, 20, 30 anos, que vereador de oposição não consegue nada para a comunidade. E aí eu fiquei muito feliz de ser acatado. É porque o Marquinho é um secretário muito popular, que para ele não vem com o partidário, ele quer o bem da cidade. Isso, né? Isso. E você pediu uma obra que é importante para a região, né? Exatamente. E aí cheguei a fazer até um vídeo agradecendo ele, agradecendo também a Leandro Cabol. Meu amigo, boa noite, um abraço para você, Leandro, para sua família, uma família linda. Obrigado também, os dois. O Leandro foi na questão da iluminação, que eu pedi para ver a questão da iluminação. Pedi uma vez por requerimento, mas às vezes que eu peço a ele é perturbando mesmo no zap. Ele sempre me atendeu muito bem, é um cara assim, gente boa, demais, demais mesmo. Também, né, iniciei uma luta lá na Câmara contra essas quedas de energia muito grande. Dia 26 de fevereiro, eu abri um requerimento lá na Câmara, foi enviado um ofício no nome da casa, só que no meu nome, para a Câmara, ou para a Enel, onde foi solicitado, né, que fosse feito toda uma vistoria e uma manutenção na rede elétrica do nosso município. Isso foi, inclusive, foi antes daquela turbulência aqui que estava de um jeito que todo dia estava caindo. Foi bem antes isso, mas infelizmente não obtive retorno nenhum, né, da Enel. Isso realmente entristece um pouco a gente que está travando essa luta, porque esse problema de energia, a gente passou por uma turbulência, né, a toda a população de Alto Santo, mas já vimos comunidades que vinham sofrendo com ela constantemente. Inclusive ali na comunidade no bairro dos Alípios, a gente via aí que era direto, praticamente toda noite era caindo a energia, e as pessoas vinham sofrendo com um ônus com isso, né, os aparelhos eletrodomésticos sendo queimados, tem alguns relatos.
Inclusive, eu até fiquei feliz quando ouvi que foi feita uma ação coletiva, né? Inclusive, uma das coisas que falava nessa ação era de um reparo, né, dessas percas das pessoas. Perderam alguns eletrodomésticos. Isso. E também tive na luta da diminuição, né, dessas blitz. Estavam cada vez se intensificando mais. Né? Mas eu não sou uma pessoa que gosta de tomar crédito de nada. Eu lembro como se fosse hoje, na hora da sessão da Câmara, eu ia tocar no assunto, já estava aqui preparado aqui com minhas pautas, e lá o grande e ilustre vereador Otacílio, um abraço, Otacílio, boa noite, que Deus ilumine você, ilumine sua família, família maravilhosa. E aí o vereador Otacílio começou essa luta aqui, e eu acompanhando ele nessa luta da diminuição das blitz. Por que, meu amigo Joel? Desculpa, até estar falando demais. Não, você vai falar onde você está aí. Pronto. Aqui é um bate-papo para isso aí mesmo. Pronto, é porque é o seguinte, Joel, a gente tem que trabalhar sem nenhum tipo de partidarismo. O que acontece? Eu voto no governo que está atual no estado, né, no Camilo Santana, né, vai ser outro candidato que ele vai colocar, acompanho, mas a gente tem que saber diferenciar as coisas, né? Não é porque eu voto num certo político, eu acompanho, enfim, não é por causa disso que eu vou concordar com todas as ações, não, né? Então eu fui totalmente contra intensificar essas blitz aqui na região, até porque é em período de pandemia. Ora, se a população está com um recurso escasso, até para poder botar uma comida no fogo, aí como é que a pessoa vai colocar em dia seus documentos, meu amigo Joel? É muito complicado. Tipo assim, as blitz, elas são necessárias, mas eu acho que o momento de intensificar não era esse. Tá entendendo? Mas, assim, eu ainda, quando coloca na balança, ainda vejo o governador Camilo, né, tentando fazer um bom trabalho, tem suas qualidades, tem seus defeitos. Quando coloca na balança, eu acredito que ele, entre as opções, seja ainda a melhor. Continuando aqui, nossas lutas aqui no documento aqui que eu trouxe, também tive agora uma felicidade, né, bem recente, sobre a adoção do piso salarial dos agentes de endemias e das agentes de saúde. Né? Eu acho que foi na terceira ou na quarta sessão ordinária, quando a secretária de saúde, Cacau, estava presente conosco. Né? Inclusive, é muito bom estar essa união de vereadores com o secretariado, né, discutindo o que pode ser melhor para o nosso Alto Santo, vendo melhorias. E aí, nesse momento ao vivo, eu ali naquele, quis aproveitar o momento, rapaz, eu vou aproveitar logo para cobrar logo agora, né? Aí eu disse, olha, que tinha sido o piso salarial, tinha sido aprovado na Assembleia, e aí os agentes do Estado, né, ia receber esse benefício, então eu pedi para que a gente que adotasse para o município, né, tanto para os concursados, mas para os temporários também, né, os contratados, porque, ao meu ver, o que um merece, o outro merece também, e fiquei muito feliz quando vi que o piso salarial foi atendido, algumas pessoas vieram falar comigo, e isso é muito gratificante. Também tenho algumas lutas que foram atendidas. Às vezes não é 100% do jeito que a gente quer, do jeito que a gente pede, mas já calienta um pouco assim nosso coração de ver que a gente está fazendo algo, não é simplesmente por fazer. Né? Inclusive, uns tempos atrás, eu pedi para ser divulgado, né, a questão do cadastro de vacinação do Estado, que foi uma sugestão da minha amiga Clícia, né? Clícia lá do Papa, um abraço a todos do Papa que estão aqui assistindo, minha amiga Loura, se estiver assistindo, um abraço também, não vou citar o nome de todo mundo aqui, porque a gente acaba esquecendo de um e de outro, né? E aí ela falou desse assunto, eu levei para a Câmara, e realmente foi feita uma divulgação, faltou só colocar uma pessoa para ficar auxiliando, porque às vezes a pessoa, uma pessoa que não tem muito acesso com internet, com celular, tem umas dúvidas, seria interessante uma pessoa ali auxiliando,
mas pelo menos a parte da divulgação foi feita. É, também tem a questão da distribuição de máscaras, que foi uma cobrança que eu venho fazendo, né? É, fiquei sabendo que ia ter um mutirão, não sei se teve, não chegou a mim ainda, espero que tenha, se não tiver, que é uma cobrança que eu venho fazendo, e também dos totens de álcool em gel, porque eu acho que seria bacana espalhar aqueles totens, né, que a pessoa só pisa, né, e passa para não precisar encostar a mão em nada, e minha sugestão foi espalhar totens como esse nos locais onde tem um fluxo maior de pessoas, né? Aquelas aglomerações involuntárias, né? Que infelizmente acontece quando a pessoa vai resolver alguma coisa. Enfim, eu tenho uma gama de lutas que a gente vem batalhando na Câmara para mostrar, né? Eu trouxe aqui para mostrar que o vereador ele realmente trabalha, né? Não é simplesmente tá sentado lá, não. A gente batalha, a gente luta porque realmente quer benefício para a nossa população. E como eu disse, não é só eu, tem o vereador Rênio, o vereador André, todos os vereadores que estão lá na Câmara, cada um dá a sua contribuição, o vereador Luan, enfim, representa uma classe, traz um benefício para uma parcela, o outro traz para outra parcela, e assim a gente vai fazendo com que todo o Alto Santo se sinta um pouco abraçado, né, pela nossa representação ali na Câmara Municipal. Tá vendo aí, Platini? O menino é show, rapaz! Vamos aqui. Boa noite, né? Neidinho Danta mandando boa noite. Cristiane Freire, João Damascena, recado pelo seu trabalho. Desejo a você que faça uma ilustração. Obrigado. Cristina Freitas, Cris. Boa noite, isso, né? É do meu grande amigo. Naldo Damascena, boa noite, Joel, e meu primo, né? Kate Damascena, sabe quem é? Minha prima. Meu vereador, do Carmo Oliveira, sabe quem é? Boa grande noite. Do Carmo da Baixa da Amburana. Eu imagino que muita gente agora na Baixa da Amburana esteja assistindo, Carmo, Vanete, Comissia, enfim, lá é muita gente, viu? Lúcia Damascena, boa noite, meu amigo Joel, boa noite. Deixa eu ver mais... Rayane Damasceno. Dizendo que você é lindo, hein? Ô, oh, coisa boa. Olha o sobrenome, né? Vim da família, hein, Joel? Kelinha Naldo, sabe quem é? É, Kelinha, minha prima também. Rapaz, a família é grande, né, Joel? É grande, né, rapaz? Lúcia Damasceno. Henrique Bessa, quero mandar um boa noite pra você. Levi para meu amigo Joel. Lúcia Damasceno, né? Do Carmo Oliveira, boa noite, meu amigo Joel, boa noite. Kate Damasceno, boa noite. Lúcia Damasceno, Zé de Chaga. Um abração para você, Levi. Grande sobrinho. Sabe quem é esse? É, minha tia e meu tio. Ah, deixa eu ver mais. Nicodemo Bessa, boa noite, amigo Joel, fantástico. Rayane Damasceno, boa noite. Que Deus ilumine seus caminhos, meu primo Levi. Otacílio Diógenes, boa noite para todos, né? José Oliveira dos Reis, olá, boa noite para todos. É Rênio de Oi, mandando boa noite, colega. Tá certo? Kate Damasceno, boa noite. Vandira Souza, mandando um coração cheio de amor. Outro bem grande. Danilo Hedley, boa noite. Cláudio Campelo, boa noite pra todos. Tá certo? Boa, rapaz. Divino, mandando boa noite. Já vai com outras mil pessoas aí, que tá aí, que já viu a gente aí. Olha aí pra gente, tá certo? Enquanto isso... Ei, Joel, agora só da família é metade, macho? Mas isso aí que é bom, né? É mostra bom ter uma família grande, viu? O carinho que tem por você, tá certo? Ei, Joel, só lhe cortando aqui. Mas é porque tem umas histórias que é muito engraçada. Eu tava com um colega meu, tava aqui em Alto Santo, e aí por onde eu passava, eu disse, ei, meu primo. Aí o cabo disse assim pra mim, rapaz, também não tem como o cabo não se eleger, não. É primo de Alto Santo todinho. Exatamente, a verdade é essa. Tá certo? Dinho Lima, boa noite, amigo. Sabe quem é Dinho Lima? Sim. É, gente boa. Maria Luana, boa noite. Sabe boa quem noite, é? Boa noite. Olha aí, olha ali. Mais de 2 mil pessoas já tá aí. Ô, rapaz, você, coisa tá maravilhosa. É? 2 mil, né? Bom. Eu peço desculpa, pessoal, pela minha voz. É porque eu tô fazendo um tratamento, só vou ficar bom no final de junho, viu, pessoal? Minha voz é diferente, tá certo? A gente veio pra cá porque quer mesmo... O progresso, tá certo? Meu grande vereador,
vi essa pergunta rindo, vou fazer a você. O que foi que houve na campanha, aonde na outra campanha, que foi uma campanha dificílimo, candidato fortíssimo, Adão Marquinhos, que veio pelo Alto Santo, ganhou a eleição com 46 votos. Aí o que foi que houve que destruiu e a prefeita perdeu com a maioria feia? O que que houve? Olha, Joel, antes disso eu quero logo mandar um boa noite para a família de seu Adelmo, né, que infelizmente recentemente teve uma perca, e que Deus abençoe cada um deles. Sempre a gente se tratou muito bem, a família dele com a minha, deixando bem claro que nunca tem nenhum tipo de desavença, sempre tratamos muito bem. Então, boa noite para a família dele e que sempre fique muito bem. Respondendo a sua pergunta, Joel, felizmente, quando um padeiro faz um pão, é diferente quando outro padeiro pega aquela mesma massa, aquele mesmo ingrediente, tá certo? Então, o que é que eu estou querendo chegar? Que as pessoas que fizeram parte da primeira campanha talvez não tenham sido as mesmas que fizeram parte da outra campanha. E assim, é um processo natural, feito à vontade do povo. Se o povo quis que Joeni fosse o prefeito de Alto Santo, talvez estavam insatisfeitos com o trabalho da doutora Iris, né? Mas é isso, é a vontade que o povo faz. Posso ser, às vezes muda muito, né? Hoje a pessoa apoia um candidato, daqui a 4 anos ela pode não apoiar mais, às vezes ela não gostou de alguma situação, mas como eu já disse aqui antes, todo prefeito deixou sua contribuição aqui em Alto Santo, né? A prefeita Iris, ela deixou a contribuição aqui no município de Alto Santo, foram inúmeros os benefícios que ela trouxe para várias comunidades, mas, né, acontece, né? Os políticos, ele tem suas qualidades e tem seus defeitos. Muito bem. Eu não tenho dúvida que Joeni também vai trazer muitas coisas boas para o nosso Alto Santo. Não tenho dúvida disso. Eu acho que a gente tem que saber diferenciar, né, a política da politicagem. Bom, né? Olha aí, rapaz. Do Carmo Oliveira. Boa noite, meu vereador Levi. É seu amigo João Deus Costa. Eita, esse aí... Esse aí não fale mal não, que ele é endoido. É? Mora onde? Embaixo da Murana. Embaixo da Murana. André Cabó. Boa noite, meu vereador Levin. Sabe quem é? Meu grande colega vereador André Cabó, homem forte lá do Castanhão. Boa noite, meu amigo André. Deus ilumine você, ilumine sua família. Tenho certeza que você tem bons olhos, né, para toda a população de Alto Santo e principalmente para a população da Beira Rio. André Cabó, estou lhe aguardando aqui nessa cadeira, viu, André Cabó? Marco um platineu dia. Tem que vir aqui, né? Para fechar, ver o Reino, ver eu, agora ver o André. Aqui é um bate-papo, não é entrevista, é um bate-papo bem descontraído, né? Deixa eu ver. Ah, esse aqui. Cileudo Albuquerque Magalhães, sabe quem é? Grande vereador, atuante lá do Iracema. Foi mais votado, foi. Meu amigo. Tá certo? E eu já sabia que ia ser. Cileudo, você também está convidado a vir nessa cadeira aqui, viu, menino? Você que foi mais votado, grande vereador. Ele diz o seguinte: boa noite, meu amigo Joel, parabéns pelo programa, desejo sucesso ao jovem vereador Levi. Obrigado, Cileu, da mesma forma, que você faça um bom trabalho. Kelinha Naldo batendo palma pra você, tá certo? Deixa eu ver mais. Deixa eu ver. Do Carmo Oliveira, boa noite, meu amigo Levi e seu amigo Chico Messia. Eita! Agora aqui é forte. Ah, rapaz, Chico Messia. Aí toda a família ali dos Messias, eles moram realmente no meu coração. É mesmo uma família só, né? Faz parte da nossa família. Cleudilânia Costa Francisco. Boa noite, meu vereador Levinho. Também, da Baixa. O coração maior do que essa sala aqui, viu? Tá com peso, né? Ellen Jales. Parabéns, Levi. Está exercendo um lindo trabalho. Feliz para você. Filha da nossa amiga Ereti. Exatamente. Um grande abraço, viu, Ellen? Cileudo Albuquerque, vou em breve, meu amigo. Pronto. Jardel Félix, sabe quem é? Sim, falando Jardel. Boa noite. Boa noite, meu amigo. E André Cabo disse que vai vir. Pronto. Tá certo?
Meu vereador, você, como primeiro mandato, já teve alguma decepção na política? Rapaz, honestamente, não. Assim, eu sei que eu pretendo ainda passar muitos anos na política, e eu sei que tudo na vida que a gente coloca uma grande expectativa, a gente tende a ter decepção. Mas é um processo natural, são coisas que a vida ensina, né? É até aquela estrofe que Braulio fala, onde nada, nenhuma pia da mãe ensina mais do que a lapada que a vida dá na gente, né? Então, são as decepções que deixam a gente um pouco mais forte. Mas até então, graças a Deus, só tenho tido muita felicidade com a política. Muito bem, tá certo? Meu vereador está se formando em quê? Engenharia Civil. Inclusive, opa! Joel, eu sou formado em Ciência e Tecnologia, né? Tenho ensino superior em Ciência e Tecnologia, estou me graduando em Engenharia Civil, e foi um dilema bastante... que trouxe bastante discussão assim, no sentido bom, lá em casa, porque eu tive que me afastar dos meus estudos, passei um ano afastado, porque realmente queria fazer valer a pena, né, lutar na política alto-santense, aquele processo ali de eleição, de pré-candidatura. Então eu resolvi focar todas as minhas energias na pré-candidatura e depois na candidatura, para obter um êxito. Então, eu um ano antes, né, eu poderia hoje já estar formado, mas passei um ano afastado e não me arrependo. Agora retornei aos meus estudos, vou aos poucos, espero que até o final do ano, graças a Deus, eu esteja com o diploma de Engenharia Civil. Pretendo se casar logo, vereador? Não. Pretendo não, Joel. Essa daqui eu não... A casa de mamãe é tão boa. Essa daqui eu não vou me alongar muito nessa resposta, não. A Raiane Damasceno diz, é o primeiro mandato de música que vem por aí. Oh, Deus te ouça. Platini, traga aí uma propaganda para mim fazer as três perguntas aí, tá certo? A Gazin buscou inspiração no country americano e traduziu toda essa tradição em um colchão que faz seus sonhos dançarem. Esse é o colchão Country King, que mantém a harmonia do aconchego e qualidade no ritmo do sono ideal. O produto possui revestimento superior em malha. Este modelo conta ainda com tecido antiderrapante, com detalhes emborrachados, evitando que o colchão deslize sobre a base, propiciando maior segurança para o seu descanso. O revestimento lateral é feito em suede, refletindo em maior durabilidade e um toque extremamente macio. Para coroar todas as qualidades deste produto, o molejo fica a cargo das molas ensacadas Soft Pillow, individualizando os movimentos. Colchão Country King, o palco ideal para um show de descanso. Gazin Colchões, feito por gente feliz. Valeu, estamos de volta. Alessandra Damasceno, boa noite, Levi Damasceno. Beça, continue sempre assim, está fazendo um ótimo trabalho, meu filho. Minha tia Sandra, boa noite. Levi, vou fazer as três no pé. Tá certo? Na hora. O amigo Levi vai falar de duas pessoas importantes na sua vida. Tá certo? Essas duas pessoas é Henrique Bessa e Nilinha. Mas antes de você falar Henrique, eu quero dizer que eu quero muito bem a ele e dei muito favor que quando eu não tinha carro, toda vez que eu ia, me prestava o carro. Que isso ninguém, né? Todo mundo faz, não. Prestava seu carro para a pessoa ir. E eu fazia muito isso aí, né? Eu quero que você fale de Henrique Bessa e Nilinha. O orgulho que você tem por eles. Rapaz, é minha base, viu? Eu não seria nada sem ter o conforto, o carinho, a dedicação e principalmente o amor que minha mãe e meu pai têm e sempre tiveram por mim. Eu tive uma educação, eu acho que talvez poucas pessoas teriam a sorte de ter uns pais assim tão
focados em ver que o filho está indo no rumo certo, não só em escola, faculdade, mas na vida, que é o principal. Meus pais sempre me disseram uma frase assim que mexeu muito comigo, que se fosse deu um dia me formar e destratar uma pessoa, era preferível que eu nunca pegasse num livro para ler. Muito bem. Que é o que acontece bastante, né? Muita gente, depois que obtém sucesso na vida, destratam as pessoas, mudam a forma de ser. E eu acho que esse foi um dos grandes ensinamentos, dos ensinamentos que eles me passaram. É que eu continue sendo a pessoa que eles me ensinaram a ser. Né? Então eu tenho um amor incondicional por mãe, pelo meu pai, né? Por toda a minha família. São a base, é o alicerce do que eu almejo na minha vida. Eu não seria nada sem eles. Tenho certeza que eles estão muito felizes em estar ouvindo essas palavras e são de todo o coração. Inclusive a gente estava falando aqui de Bessa e de Damasceno, então eu também vou mandar um abraço aqui, além da para minha família Damasceno e também para minha família Bessa, que está agora, com certeza, estão lá na Lagoa do Meio, tudo assistindo esse programa, Joel. É verdade. Do Carmo Oliveira, meu vereador Levi, nós da Baixa do Murano, nós todos te amamos. Antônia Glaucio Sadonha, boa noite. Neném. Tá certo? Rampa, a segunda pergunta. Fala aí desse jovem que você se espelha muito nele, Vinícius. Pronto. Meu irmão, ele sempre foi um parâmetro, né? Muitas pessoas colocam objetivos de vida, colocam parâmetros, colocam algo a seguir, né? Eu, no caso, foi o meu irmão, né? Eu sempre busquei, desde pequeno, fazer o que ele fazia. Eu acho que, inclusive, hoje eu faço engenharia civil, talvez assim, já um pouco motivado, né? Assim, já pelo que ele fazia, e isso foi o meio que me guiando. Eu tenho um orgulho muito grande de ser irmão do Vinícius. Ele é uma pessoa que tem um coração de ouro. Tenho certeza que ele tem as melhores intenções para o nosso Alto Santo. É uma pessoa assim, fora de sério. Eu amo muito mesmo meu irmão. Muito bem. Valeu, gostei. A última. Essa você vai falar do cacique. Seu avô, João Damasceno, pessoa que eu quero muito bem, sou muito amigo, pode dizer que sou amigo do João Damasceno. Que quando aqui tem que ir adoecer, eu senti muito, teve uma noite que eu chorei, eu fazendo minhas orações, eu chorei na hora. Fala aí do cacique, João Damasceno. Fala do João. Olha, a última vez que eu falei dele assim, abertamente, foi no aniversário dele, eu fui fazer um discurso pra ele. Só que eu não aguentei não, eu chorei, Joel, porque toda vida que eu falo dele, meus olhos começam a lacrimejar, é muita emoção, porque eu tenho uma paixão incondicional pela pessoa que ele é, pelo trabalho que ele teve nesses 44 anos, um catingueiro, agricultor que saiu lá da Baixa da Umburana, ia trabalhar, ia pegando carona lá no Iracema, para dar o sustento à sua família, conseguiu com muito orgulho, né, ser vereador daqui do nosso município por muitos e muitos mandatos, inclusive por 13 dias foi prefeito da nossa cidade com um afastamento, até uma história que eu acho bastante bacana. Falar dele é difícil, Joel. Eu não sei se eu sair rodando aqui no Vale do Jaguaribe, se eu vou conseguir encontrar um político que tenha a história tão grande e tão completa quanto a de João Damasceno, porque suas raízes se espalharam de uma forma que até a filha dele, lá na Potiretama, minha tia Neidinha, foi candidata também a vereadora. Então, assim, ele transparece uma motivação muito grande
As pessoas que estão com o João Damasceno, automaticamente, ao conversar com ele, sentem-se motivadas. Eu não conto assim, às vezes, que as pessoas, até pessoas do outro partido, do partido oposto, chegavam lá para conversar: ô, seu João, como é que tá? E isso é muito bacana. As pessoas veem nele uma fonte de inspiração, uma fonte de conhecimento. É muito bom ouvir o seu João. E eu estou aí para ver se eu consigo honrar o legado dele. Se eu for um dia 10% do vereador que ele já foi, eu coloco assim, eu assino que minha vida como vereador tá satisfeita e eu consegui alcançar meus objetivos. Muito bem, rapaz. Maria Luana, que Deus te abençoe, a você e sua família, sempre bem-vinda. Você também, minha amiga. Platini, pronto? Mais alguma pergunta para o nosso vereador ou não? Vereador, queremos agradecer a você, tá certo? Você ter vindo aqui, recebido o nosso convite e vir comparecer, tá certo? A gente deixa os microfones da TV Macário para a sua despedida final ou algo mais que você queira acrescentar. Pode ficar à vontade. Joel, eu quero aproveitar aqui o espaço para... Deixa eu só ajeitar o microfone. Aproveitar aqui o espaço para agradecer mais uma vez, né? Já teve algumas entrevistas que eu dei, em todas elas venho agradecendo ainda as pessoas que depositaram a confiança em mim. Então venho mais uma vez agradecer a cada pessoa que depositou um pouco da sua esperança no Levi, nesse jovem que não para de trabalhar, não para um minuto, estou sempre buscando coisas novas, coisas que consigam se adaptar ao município de Alto Santo, claro que sempre sem sair da realidade, né? Tendo ciência de que a gente vai fazer um mandato voltado 100% para o povo, sabendo distinguir política de politicagem, né? Então, quero mandar aqui um boa noite, um obrigado a todas as pessoas, todos os nossos amigos que têm essa confiança no nosso trabalho. E tenho certeza que farei de tudo para nunca decepcionar nenhum de vocês. Beleza. Leandro Cabó mandando boa noite. Leandro, Levi disse que você está vendo um trabalho belíssimo, viu? E contamos com você sexta-feira aqui nessa cadeira, né? Boa noite, Socorro Crispim. Pois, meu grande, muito obrigado, tá certo? Botei o nosso comercial, né, para nós. Da Melhor Imóveis. Esse mês de maio, mês das mães, estamos preparando uma linda campanha para você. A Melhor Construções também irá participar dessa campanha. A cada R$100 em compras que você fizer em nossas lojas, você estará concorrendo a um sorteio de um quarto completo. Na Melhor Imóveis, você sonha e a gente realiza. Olá, passando aqui para mostrar para vocês, nossos clientes aqui da Melhor Imóveis, o nosso sorteio do mês das mães. Olha aqui, gente, esse quarto lindo, preparado com muito amor e carinho para vocês, para concorrer ao nosso sorteio, em parceria com a TuboArte, um roupeiro, a cômoda, a cabeceira e ainda tem a cama. Olha que maravilha! Vem para a Melhor Imóveis. Mês de maio, mês das mães. Na Melhor Imóveis, você sonha, a gente realiza.
O mundo tem mais de 7 bilhões de pessoas. Pessoas com diferentes características. Porém, há algo que nos une mesmo em meio às diferenças. O amor. O amor que surge quando vemos nascer uma parte da gente. Mesmo em meio a bilhões de pessoas. Ninguém será capaz de amar o seu filho mais do que você. Pela lei da vida, você verá ele crescer, se casar e ter filhos. Contudo, não há como prever o dia em que esse ciclo irá se encerrar aqui na Terra. Quando esse dia chegar, saiba que há como deixar uma garantia que seus filhos e todas as pessoas a qual você nutriu amor e respeito irão ser amparadas. Como a estrutura que ajudará a diminuir o impacto, a dor e dificuldade que esse momento trará. É para isso que existe a assistência familiar Frei Damião. Para dar amparo e assistência nos momentos que mais precisamos. Nesses momentos difíceis, saiba que poderá contar com a gente mais do que nunca. Fale conosco e conheça melhor os nossos planos. Assistência familiar Frei Damião. Sua família em boas mãos. Valeu, estamos de volta. Boa noite, meu grande amigo Arnóbio, lá em Manaus. Maria Luana, aquele abraço. A todo o povo bom que estava assistindo nosso vereador Levi. Menino novo, primeiro mandato, mas com os pés no chão, viu? Parabéns aí para a família Damasceno, para a família Bessa, né? Então, um menino muito bom. Agora vamos de música, viu, capitão? Tá na hora da gente mexer o corpo com o coração aí. Cadê o Celinho, hein? Deve estar ruendo em casa. Vamos lá. Valeu, Celinho. Cadê ele, Platini? Não apareceu. Cadê ele com o Capitão Wagner? Vamos lá botar o Capitão Wagner, né, pra ele aí, tá certo? Né? Opa, essa daí maltrata, viu? Hein? Sexta-feira vai ser Leandro Cabó, né? Amanhã é dia dos pastores, né? Pronto. Segunda-feira tem alguém, não? Pronto. Ah, é, você convém com o André, fala com ele, né? Com o André, que ele pode vir, tá certo? Evaristo, vice-presidente da Assembleia, ligou hoje, que vai vir um dia, remarcar também, tá certo? Doutor Leonardo, vai fazer por telefone, certo? Daqui a pouquinho, vamos mostrar aqui a foto do prefeito Joenir, lá em Fortaleza, que ele foi hoje falar com o governador e tinha uma notícia muito boa para o Alto Santo. Né? Já vou falar, viu? Pronto, capitão. Solta, menino.
Eita, que música boa, menino! Zezé do Camargo e Luciano. Maria Martins, boa noite, fantástico, boa noite. Geralda Almeida, boa noite. Joel, boa noite a todos nossos, meus queridos amigos de Alto Santo. Boa noite, bem maravilhosa para saúde, paz, felicidade, beijo para todos. Valeu? Meu amigo Arnóbio, lá em Manaus, aquele abraço, né? Todo o povo bom aí que está nos assistindo. Agora é o Capitão Vago, menino. É? Aí, Celinho, seu deputado, bota. Olá, estou aqui para conversar com os profissionais de enfermagem de todo o Brasil, especialmente os profissionais de enfermagem do estado de Ceará. Nós sabemos que vocês, com os demais profissionais de saúde, é que estão na linha de frente no combate à Covid-19. E é muito importante que nós possamos valorizar essa categoria que há muito tempo luta, tanto pela definição da carga horária, como também pela definição de um piso salarial. Existem projetos que estão tramitando no Senado da República e também aqui na Câmara dos Deputados. Seja qual for o projeto colocado para se votar, terão com certeza o nosso apoio como líder do PROS para garantir a aprovação. Abraço grande a todos, contem sempre conosco, sempre do lado do trabalhador. Valeu, menino, grande Capitão Wagner. Boa noite, minha amiga Carmen França, né? Meu amigo Clésio, aquele abraço, gente boa, pessoa que eu quero muito bem. É, Maria Luana, boa noite. Peta Monteiro assistindo com a gente. Domingos Diógenes, não vejo o vereador fazer nada, se perpetuam na Câmara e não fazem nada. Domingos Diógenes, aí. Peta Monteiro, boa noite, meu amigo Joel. Não, eu acho que não seja assim, não. Eu acho que o papel do vereador, todos os 11 fazem. O vereador é fiscalizar o prefeito. Todos fiscalizam, não é verdade? E fazer projeto, não, é fazer requerimento. Eles fazem, né? Tá certo? Agora o povo tem que dizer, o que o pessoal acha que vereador, muita gente acha isso, que vereador é para estar tá dando corrupção, não é isso aí não. Vereador, você elege um vereador para ele fiscalizar o prefeito, não é verdade? Tá certo? Eu acho que todos os anos são muito bacanas, não é não, capitão? Pois olha, meu amigo Clésio, essa música, Clésio, vai especialmente pra você, viu? Vamos lá.
Maio, meu amigo Crésio. Vamos lá, Platini. Hoje, o prefeito Joeny Holanda esteve em Fortaleza, acompanhado pelo deputado estadual Antônio Granja, foram falar com o governador Camilo Santana. O prefeito Joeny Holanda participou nesta quarta-feira, 19, uma audiência com o governador do estado, Camilo Santana, e com o deputado estadual Antônio Granja. As principais pautas foram a destinação de recursos para o município de Alto Santo, sendo solicitado pelo prefeito a duplicação, requalificação da estrada da cidade CE-138, Avenida Edson Guerra, com a melhoria da iluminação e sinalização. O governador solicitou o projeto e afirmou o compromisso da execução desta importante obra de infraestrutura para o nosso município. No encontro, o governador recebeu um presente mais que especial e que representa muito nossa cidade, o nosso povo. O prefeito José Joeny entregou dois livros com a dedicatória do nosso poeta Braulio Bessa. Essa obra aqui, onde Joeny foi hoje, essa duplicação do jardim para a sede, tá certo? É uma avenida que vai ficar na história do Alto Santo. Valeu? Valeu, prefeito, muito obrigado, tá certo? Gleuço Campelo, boa noite, né? Aquele abraço. E aí, Platini, quem vem por aí? Já manda brasa. WK Solar, energia renovável. José Cleisson Nascimento, representante. Fica na rua Doutor Gaspar, 760, Santa Luzia, em Limoeiro do Norte, Ceará. Fone 88999651084. José Cleisson Nascimento, representante da WK Solar. Olá, amigos. Hoje vim falar da mais nova novidade para você que ama iPhone e não sabe onde comprar aqui na região. Venho falar da PS iPhone, a melhor loja de iPhone do Alto Santo e Vale do Jaguaribe. Uma loja 100% virtual, que conta com qualidade, confiança e a credibilidade que você tanto procura. A PS iPhone, ela conta com aparelhos novos e seminovos de vitrine, com aquele precinho bem baixinho, justo e barato, que todos amam. E o melhor de tudo, eles contam com o parcelamento de até 12 vezes no cartão de crédito. Então não fique de fora, desce e conheça logo o nosso Instagram e fique por dentro de todas as novidades. Tá certo? PS iPhone, entrega Alto Santo, Potiretama e Iracema. Contato 889-9797-2307 ou 85996806543. Falei da PS iPhone. Existem 10 sintomas que caracterizam as energias negativas. Depressão. Ansiedade. Má sorte. Caminhos fechados. Insônia. Visão de vultos. Audição de vozes. Síndrome do pânico. Inveja. Praga rogada. Se você percebe algum desses sintomas, então você sofre com energias negativas. Nesta sexta-feira, na sessão do descarrego, para você que não aceita mais estes problemas, participe do grande combate às energias negativas. Às 7 horas da manhã, 3 da tarde e especialmente às 7 horas da noite. Na Igreja Universal, Rua Joaquim Rogério Cabó, 84, no centro de Alto Santo. Nice Confecções de Alto Santo. Moda feminina, masculina, adulto e infantil.
Moda praia e moda íntima no varejo. Nice Confecções, Rua João Vitor Moura, número 59, em Alto Santo. Nice Confecções. Voltamos novamente com o nosso programa Alto Santo é Notícia, não é verdade? Aqui com o seu amigo professor Joel, Platini, Capitão, na sua TV Macário, né? Que vem ao ar todo dia às 6h30, às 8h, né? Amanhã é dia da nossa igreja evangélica e sexta-feira estamos de volta aqui com o Leandro Cabó, né? Tá certo? Então, Capitão, mais uma música daquelas bem bacana, menino.
Vê o que aí, Platini? Ah, é, Drogaria Santa Terezinha. Você precisou de qualquer medicamento, é só entrar em contato pelo telefone 998-420-481, falar com qualquer funcionário, qualquer de remédio, né? Lá tem Buscopan, Dorflex, Somazil, Luftal, né? Luftal, olha, Luftal, para quem entende, é nunca deixar faltar em casa, tá certo? Minha amiga Elisângela Bezerra, concorda comigo, Elisângela? Luftal, só de remédio, tá certo? E é só ligar. E quem tem, lá também tem um medicamento que é gratuito. Pra quem tem, acho que é diabetes, negócio assim, né? Não é verdade? Pronto, valeu. E, Platini, agora, deixa eu ver quem é. Amanhã, quinta-feira, dia 20, né? A partir das 8 horas, ultrassonografia em geral, doutor Paulo Sérgio. Esse doutor Paulo é gente boa, viu? Tá certo? Lá, às 17 horas, ginecologista, obstetra, tá certo? É lá em Messier, não é verdade? Então é amanhã isso aí, viu, pessoal? Amanhã, você quer fazer ultrassonografia, ou então ginecologista, é amanhã no Messier. Valeu? Pronto. E Casa Saldanha. Preço baixo é o nosso forte. Casa Saldanha, do nosso amigo Valmir Lilia. Lá todo dia tem promoção. Todo dia tem promoção lá. E além disso, lá você encontra todo tipo de frios e todo tipo de carne. Tá certo? Preço baixo é o nosso forte, é a Casa Saldanha. Tá certo, menino? Então vamos em frente com mais uma música bem bonita. Quero mandar aqui para minha amiga Carmen, que está assistindo a gente, minha amiga Helena também, e meu amigo Creso, viu? E quem? Damião Velez? Ah, pronto. O silêncio é meu amigo, a saudade é minha amada. Minha casa é o mundo, minha vida é nas estradas. Minha cama sem colchão, minhas noites mal sonhadas. Mas o mundo me escolheu pra fazer parte do nada. É quem ganhou tudo que dei, mora em um reinado em flor. Tem carinho e afeto e um verdadeiro amor. Também um colchão de molas, como um anjo encantador. Oh, mas como diz o ditado, seja certo ou errado, cada qual tem seu valor. Cada qual vale o que tem, quem não tem não vale nada. Não sei se eu estou certo ou se a vida é errada. Quem planta mudas de rosas, colhe rosas perfumadas.
e flores em meu caminho. Hoje colho os espinhos pra ferir minha jornada. Opa, que música boa, menina. Mara Nogueira, aquele abraço pra você, querida. A todo povo bom, aquele abraço, uma boa noite bem espetacular, que Deus abençoe a todos. Valeu? É, doutora Milene, você indo lá, ela dança seu sorriso, a coisa mais linda do mundo. Lá ela faz obturação, extração, clareamento e o atendimento. Nossa querida amiga doutora Milena, que fica ali em frente ao SESP, viu? Todo dia. É... Quem é pra atender? IDL. IDL. Deixa eu ver aqui. IDL há 15 anos que vem prestando serviço. Ereré, Iracema, Poteretama e Alto Santo. Aqui no Alto Santo você procura Genileuda, porque confiança se constrói, tá certo? Fica situada em frente à Câmara de Vereadores. Mas breve, breve, vai ter seu prédio próprio lá vizinho a Braz. Aguardo. Vai ser um prédio lindíssimo, viu? Aguardo. Tá certo? Tem mais uma? Cadê? Mercadinho Pai e Filho, lá no Jardim. Não é isso? É, pense. Hoje é o mais barato do Jardim. Rua Paulino, número 90, no Jardim 2. Organização Tiaguinho e Tiago. Lá tem torresmo para se tirar gosto. Carne de porco, carne de gado, cerveja gelada, refrigerantes e todo tipo de cereais. Ó, o preço bem pequenininho, bem baratinho. Organização Tiaguinho e Tiago. Valeu, menino. Valeu. Um abraço aqui para Elvis Ney Bandeira. Boa noite, professor. Boa noite, Bibi. Gente boa, né? Antônio Freitas, professor Joel. Me estressei. Me atrasei. Só agora cheguei em casa. Perdi a entrevista com meu amigo Levi. Mas fica lá no Facebook. Depois você assiste lá, tá certo? Fica lá na TV Macário, não é isso? Ou no meu Facebook. Você só olha lá e fica lá, tá certo? E foi uma entrevista bem bacana, viu? Pensa no bacana, viu, Antônio? Tá certo? Mas uma música, essa música é pra você, viu, Antônio? Pra você e Bibi. Escuta aí.
Assim diz meu amigo Bibi. Elenice Pereira, ou música fantástica. Minha amiga Elenice, abraço pro seu menino, pro meu amigo Galego. Tudo de bom, tá certo? Vamos trazer a última música da noite, menino. Vou mandar essa gente pra minha amiga Elenice, que ela tá assistindo a gente, tá certo? E pra meu amigo Antônio Francisco, pra Bibi, a todos que estão assistindo, vou mandar a última música da noite pra trazer. No céu de novo uma estrela, soltando a luz que reluz seu olhar. Paira no tempo um sonho perdido, que a gente só pensa em de novo encontrar. Seu nome ao vento e fico voando no meu pensamento. Te espero mais livre a cada manhã, cheiro uma flor de cravo e canela e fico curtindo da minha janela teu corpo suave de hortelã. No céu de novo uma estrela, soltando a luz que reluz seu olhar. Paira no tempo um sonho perdido, que a gente só pensa em de novo encontrar. Seu nome é o vento e fico voando no meu pensamento. Te espero mais livre a cada manhã. Cheiro uma flor de cravo e canela e fico curtindo da minha janela teu corpo suave.